knows what you think about me. And I know I shouldn't care. I really tried my best, but I can't make you happy. And I can't stop time for you. I don't. Olá, gente linda! O vídeo de hoje é um vídeo com Fique Linda em Casa. É um vídeo onde eu ensino vocês a fazer depilação do buço, fazer sobrancelha, a se cuidar em casa, então, ficar linda, maravilhosa em casa. Porque todo mundo tem aquele dia que acorda assim, mais ou menos, e é uma bela de uma repaginada, ajuda bastante. Então eu espero muito que gostem e vamos pro vídeo. Um recadinho bem rápido, muita gente me perguntou sobre a máscara de LED, que eu falei que ia fazer o vídeo das 4 semanas e apresentar pra vocês. Aconteceu que, com essa correria de final de ano, eu acabei tendo alguns dias que eu não consegui fazer ela direitinho, e ela precisa de 4 semanas feitas bem direitinho pra fechar o tratamento. Depois você pode fazer outras sessões só pra ir, como se fala, tipo fazendo um retoque assim. E eu acabei não conseguindo fazer certinho, então eu parei. Mas agora nós estamos de novo nesse novo ano, então minha rotina tá começando a voltar ao normal. Vou fazer certinho os 4 meses e vou mostrar uma fotinho de antes e depois pra vocês e contar certinho como é que foi o tratamento, como é que vai ser os resultados também. Então aguardem que esse vídeo ainda vai sair. E todo mundo acorda algum dia em que nada tá bom. O cabelo tá ruim. A sobrancelha tá por fazer. A pele tá cheia de espinhas e toda oleosa. E até o buço tá ali te incomodando. As olheiras estão mais fortes que nunca. Mas pra esses dias, a gente sempre tem a solução. Então vamos começar a salvar esse dia. Pra começar, lá pro início, antes de mais nada, você vai fazer uma umectação nesse cabelo aí pra ajudar ele, então. Who knows what you think about me? And I know I should. Eu já ensinei aqui no canal a umectação com azeite de oliva e a com óleo de coco também. Qualquer um dos dois vai super salvar o seu cabelo e vai ajudar a tirar esse aspecto dele mais espigado. Outra opção é fazer uma super reconstrução, que eu já ensinei aqui também, que vai maisena e o azeite de oliva também. Então se você quiser aprender, eu vou deixar o card aqui, que vai estar bem bonitinho com essa recuperação. Mas para umectação é simplesmente você passar o azeite de oliva nos cabelos, deixar ele agindo aí pelo menos uma hora e depois lavar normalmente. Enquanto está agindo no cabelo, a gente vai então resolver esse buço e essa sobrancelha. Como é que faz isso? I really tried my best, but I can't make you happy. Pro buço você pode atacar com a pinça mesmo, mas muitas vezes os pelinhos são super fininhos e a gente não tem como tirar todos de uma vez. Então a gente pode pegar uma linha. A gente vai pegar uma linha e ela tem que mais ou menos dar 3 voltas nos seus dedos. Então você vai fazer assim. 1, 2, 3. Fechou. Esse é o tamanho. E a gente vai dar um nozinho na ponta. Antes que me perguntem, eu cortei minhas unhas mais curtinhas. 2 delas quebraram. E já tava cansada de consertar elas, então. E eu resolvi cortar elas pra deixar elas crescerem mais fortes. Mas eu vou fazer um vídeo só falando sobre isso, dando dica de como crescer e de como consertar elas quando elas quebram também. Então fiquem ligadinhos que logo tem no canal também. Dei o nozinho, agora a gente vai abrir isso aqui. Eu gosto dela bem curtinha, porque é pra uma área menor que é o rosto. Se você gostar dela maior, não tem problema nenhum. E com o nozinho aqui, a gente vai dar 8 voltas. Eu gosto, dá pra fazer com 3, mas eu gosto com 8. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Feito as 8, a sua mão dominante é que vai cortar, é que vai arrancar. Então, é a direita. E a esquerda só vai empurrar os nozinhos pra lá de novo. Então, a gente vai colocar aqui. E toda essa área aqui, depois, vai ser depilada. Então, a gente só vai abrir o dedo. Ele vai passando e vai depilando. E dói, dói, claro que dói. Porque é uma depilação. Mas os pelinhos saem todos no fio. Eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês. Eu acho um pouco difícil, mas acabaram de ir embora meus pelos. Mas... com o buço depiladinho, então, como eu falei, dói um pouquinho. Dói, mas vale a pena porque ele arranca vários de uma vez. Não tem que ficar ali com a pinça o tempo inteiro. Agora vamos para as sobrancelhas. Couldn't work this out because you know I tried the best I could.
Vocês podem perceber que no caso a minha sobrancelha não é uma sobrancelha de respeito, não é uma coisa que você pode falar assim, olha que sobrancelha, né? Porém, ela aparece muito quando eu passo sombra aqui, ó. Os pelinhos são loirinhos, mas eles aparecem. Isso me incomoda bastante. Eu tenho que ficar bem na claridade pra conseguir ver eles pra tirar, né? Ou eu sempre tiro quando eu vou corrigir a sobrancelha, que daí eu passo corretivo aqui embaixo e eles aparecem. Mas como é que você faz pra corrigir a sobrancelha sem erro de estragar ela e arrancar o que não precisa? Então vamos para as dicas. Dica número 1, você vai pegar algum lápis, ou um lápis de sobrancelha, ou um lápis HB normal, tá? Não vamos usar pra preencher, vamos usar pra demarcar ele. Então você vai poder marcar aonde começa e aonde termina essa sobrancelha. Eu vou usar o meu lápis de sobrancelha normal, que eu faço mesmo, que é o da Max Love, e eu vou traçar aonde eu gostaria que ela ficasse. Então eu vou seguir o desenho dela até o final. Lembra daquele truque? Encosta o lápis aqui no nariz, no final do olho, e você dá uma pinçadinha. Até aqui sua sobrancelha vai. E no meio a mesma coisa. No nariz, no olho, aperta aqui. Ó, a minha vai até aqui, então ela vai um pouquinho mais do que eu fiz. Ó, até aqui. No outro lado a mesma coisa. Em cima é só seguir o desenho. Por exemplo, aqui eu tenho vários pelinhos que eles saem da minha sobrancelha, eles ficam pra fora. Então esse aqui eu posso tirar. Se tiver pelinhos aqui em cima que saem, você pode tirar também, mas principalmente aqui embaixo. Então essa área de dentro que você demarcou, você não encosta a pinça. Tira dali, não pode. Só aonde ficou fora, então aqui na frente, aqui embaixo e aqui do lado. Eu vou primeiro com a tesourinha, então vou passar aqui um pincelzinho pra cima, principalmente nesse começo, e eu vou pegar a tesourinha e eu vou cortar aonde saem da nossa demarcação, os pelinhos. Cortadinhos. Agora a gente vem com a pinça e tira todos os que estiverem fora dessa nossa demarcação aqui. Desculpa vocês não terem conseguido ver exatamente os meus pelos, mas porque eles são muito clarinhos mesmo. Essa parte mais marrom aqui que eu uso pra demarcação foi uma micropigmentação que eu fiz há bastante tempo. Só que a minha pele é laranja quando eu faço micropigmentação. Então eu acabo não conseguindo fazer de novo porque ela fica bem laranja. Então eu sou obrigada a preencher sempre, mas eu uso ela de demarcação. Eu sem micro, sem nada, eu sou bem pelada, só tenho os pelinhos bem perdidos, tá? Mas então segue essa dica de você conseguir demarcar aonde você quer que a sobrancelha fique e tira os pelos em volta, então assim não tem perigo nenhum de tirar um pelo que não pode, tá certo? Vamos pra pele então. I've played my part for nothing. Pra pele nós vamos fazer uma umectação e esfoliação. Então a gente vai usar mel, eu tô usando ali meia colher de sobremesa, mais ou menos. Vou acrescentar açúcar, eu tô usando esse açúcar demerara, que ele é mais granuladinho. E eu vou colocar 2 colheres de cafezinho de azeite de oliva, porque ele vai hidratar. Se sua pele for oleosa, não tem problema nenhum, a gente vai enxaguar o azeite de oliva depois e não vai ficar na pele. Ele vai servir pra hidratação e pra deixar ela bem, bem macia. Está aqui a nossa misturinha, então, e eu vou aplicar no rosto com movimentos circulares. Vou primeiro colocar ele um pouco aqui. De preferência com os cabelos bem presos, pra gente não ter nenhum cabelo cheio de mel. E agora, tanto o mel quanto o azeite de oliva, eles vão dar essa hidratada no rosto, então, que a gente vai deixar ele agindo por mais ou menos uns 15 a 20 minutos. Depois é só enxaguar. Depois o rosto enxaguado, pra vocês verem, então, como ele realmente fica
bem lisinho, bem macio e sem ficar oleoso, ele não fica nem um pouco. Só de enxaguar já tira completamente a oleosidade da azeite de oliva e fica só a pele bem gostosa. Caso você sinta que ele ficou oleoso, que pro meu nunca ficou, você pode passar um sabonetinho próprio pro rosto para tirar o excesso também, tá? E depois a pele fica bem macia. Mas depois de enxaguado, pra gente utilizar então um hidratante que seria super refrescante para esse verão agora, é o nosso amado soro fisiológico. Você deixa ele na geladeira então, que é o lugar certo para manter ele. Melhor ainda que ele vem geladinho, refrescando o rosto e fechando os poros. Aplico ele no algodão e vou passar em todo o rosto. Dá pra usar também ele em spray, você pode colocar ele num recipiente de spray, guardar na geladeira e só espirrar então no rosto, porque ele vai, além de limpar se tiver alguma impureza da pele, ele hidrata e é super refrescante. Eu espero muito que tenham gostado, não se esqueçam de dar um like, se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais. Um super beijo, até a próxima. Tchau! Oh, baby, I love your madness. It's so